Olha como é que ele tá aqui, ó. Segunda-feira, ó. Tá vendo no meio de todo mundo, ó. Ele é assim, quando tá calmo o ambiente, aí ele vem, ó. Tá vendo? Olha ele, ó. Eu vou para Hidro. Ih, tá ruim a filmagem. A filmagem tá ruim. Pra Hidro, aí ele tá ali, ó. Tá vendo? Quando eu vejo, eu vou agora pra Hidro. Começar de 8 horas. Olha ele lá. Vou ver se eu filmo o lado sem ser o lado do sol. Todo mundo trabalhando e ele dormindo a pousa. Parece que tá em casa, olha só.